Glória a Deus. Eu cumprimento a amada igreja de Deus nesta noite com a santa e gloriosa paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Verdadeiramente já temos sentido a presença de Deus aqui neste lugar. Glória a Deus. Quantos ainda querem sentir desta presença? Aleluia. Quantos ainda têm glória para dar a Ele? Quantos ainda têm aleluia? Aleluia. Ele estará aqui nesta noite. Glória a Deus. Aleluia. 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 Glória a Deus. Abra sua Bíblia na Epístola aos Hebreus. Capítulo 10, versículo 19. Aleluia. Hebreus capítulo 10, versículo 19. Enquanto os irmãos procuram, eu agradeço a Deus por esta oportunidade e louvo a Deus pela vida do pastor Anderson Neves, que organizou este trabalho, a vida da sua esposa, a missionária Cleusa, juntamente com todos os obreiros, pastores e missionários que estão à nossa retaguarda, pastor Alexandre Brito, cantora Eliane Lopes, cantora Índia, missionário Maxwell, pastor Manuel, missionário Franklin e os demais que estão juntamente conosco. Que Deus e Cristo continue vos abençoando poderosamente. A minha esposa, a digníssima e lindíssima irmã Ana Rosa Martins, a nossa fiel companheira, irmã Luciana Dias, que vieram nos acompanhando e que confiam e acreditam neste ministério. Nós somos de São Luís do Maranhão, da Assembleia de Deus, missão, cujo presidente é o pastor reverendo José Guimarães Coutinho. E estamos muito felizes por conhecer mais uma parte do povo que há de povoar o céu de glória. Aleluia. Quem achou, diga graças a Deus. Diz assim a palavra do Senhor. Hebreus capítulo 10, versículo 19. Tendo, pois, irmãos, ousadia para entrarmos no santuário, ou melhor, no santíssimo lugar, pelo sangue de Jesus, por um caminho novo e vivo que Ele consagrou para nós através do véu, isto é, da sua carne. Somente até o versículo de número 20. Queridos irmãos, o texto que nós acabamos de ressaltar nesta noite, o autor aos Hebreus, que é um autor anônimo, nós não sabemos, porém cremos que de fato ele fora um homem espiritual. E ele, quando ele vai escrever a epístola para os irmãos que se encontravam naquele contexto, ora viviam no judaísmo, mas agora convertidos ao cristianismo. Mas alguns tinham uma certa dificuldade de assimilar aquela nova vida, aquele novo ensinamento, o cristianismo defendido e pregado pelos apóstolos. Mas aqui ele vai nos apresentar algo que todo adorador gosta de ouvir. Devemos nos aproximar com ousadia no santíssimo lugar. Para entrarmos, devemos nos aproximar com ousadia. Para alguns crentes, quando leem este versículo, parece algo complexo, parece algo difícil, mas o autor, ele não se preocupa em dar detalhes, porque ele sabia que aqueles que iriam ler esta epístola bem compreenderiam o que ele estava falando. Mas eu quero nesta noite te explicar e te dizer, com o favor de Deus, aquilo que o autor estava querendo passar para aqueles que bem compreendiam este assunto. Nesta oportunidade, eu quero convidar a amada igreja para também se aproximar, se achegar com ousadia à santíssima presença do Deus vivo. E Ele estará aqui nesta noite.
Quando ele começa a falar estas palavras, ele tem em mente o tabernáculo. Irmão Bruno, o que é o tabernáculo? O tabernáculo era uma tenda móvel que foi instalada na época em que os hebreus peregrinaram no deserto por 40 anos. Para quem não sabe, o tabernáculo era dividido em três partes. O tabernáculo tinha um átrio, o tabernáculo tinha o lugar santo, e o tabernáculo também tinha o lugar santíssimo. Todas as suas partes e divisões apontavam diretamente para o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Só se aproximava do tabernáculo quem tinha um coração voltado para a adoração. Apóstolo Bruno Anunciado, meu xará, é interessante que do lado de fora do átrio ou pátio ficava o altar do holocausto. Ele servia para realizar ali os demais sacrifícios que eram oferecidos em prol do pecado daquele povo. Sangue de bodes eram derramados no altar do holocausto que ficava no átrio. E Jesus, por sua vez, ele também vai utilizar o altar. E o altar que Jesus utilizou foi a cruz lá no Gólgota. Ele não colocou um animal irracional, mas ele foi o próprio sacrifício. Por isso que João, quando estava batizando nas águas do Rio Jordão, olha para o seu lado e aponta: lá vem o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quando nós passávamos do altar do holocausto, havia uma enorme bacia, o lavatório, que a Bíblia também chama de bacia de bronze. Era lá que os sacerdotes lavavam as mãos para se prepararem para exercer o ritual do sacrifício. Era por isso que eles ficavam no pé de Jesus: Senhor, os teus discípulos não lavam as mãos. Queriam dar uma de santarrões perto de Jesus. Jesus tinha pena daqueles homens, porque eles se baseavam naquilo que era superficial, naquilo que era literal. Mas teve uma mulher que entendeu este mistério. Ela entendeu, foi próximo de um poço. Jesus pede água para ela. Ela diz: eu não vou te dar, porque tu és judeu e eu sou samaritana. E Jesus vai falar para ela: mulher, se tu soubesse quem é que está te pedindo, não seria eu que iria te pedir, mas na verdade era você que iria me pedir, e eu iria te dar a água da vida. Quantos já provaram desta água? É esta água que nos purifica. É nesta água que nós nos santificamos. Aquela bacia apontava para a única água que tem o poder de limpar o homem do seu pecado. Mas quando nós mais conhecemos a Jesus, mais queremos nos aprofundar na adoração. Não podemos ficar apenas no átrio. Devemos adentrar agora no lugar santo. E quando nós atravessamos para o lugar santo, à nossa direita vai estar uma mesa, também chamada de mesa da proposição, também conhecida por mesa dos pães. Sobre esta mesa tinha 12 pães. Os 12 pães representavam, na verdade, as 12 tribos de Israel. Eu estou falando da tribo de Ruben, Simeão, Levi, Judá, Dan, Naftali, Gad, Aser, Zebulon, Issacar, José e Benjamim. Mas o que isso tem a ver, irmão Bruno? Como é que esta mesa com esses pães apontam para Jesus? Os pães sempre deveriam ficar sobre aquela mesa dentro do tabernáculo. Irmão Bruno, eu ainda não entendi. Eu vou te falar o que quer dizer a mesa dos pães. Abraão, quando estava lá no Monte Moriá, em Gênesis capítulo 22, versículo 14, ele chama a Deus de Jeová Jiré. Jeová Jiré significa que ele é o Senhor da minha e da tua providência. Os
pães não podiam sair de cima da mesa, porque significava fartura. É por isso que o salmista disse no Salmo 37, versículo 25: fui criança, fui jovem e já sou velho, mas eu nunca vi o justo passar fome e nem a sua descendência mendigar o pão. Mas às vezes tem coisas que são complicadas, e aqueles que não são muito espirituais não conseguem entender. Ainda falando sobre esses pães, os judeus, saduceus e fariseus pedem um sinal para o nosso mestre. O mestre então fica ali intrigado com aquela situação. Eles começam a apelar e dizer: olha, nós vamos te falar uma coisa. Moisés nos deu um pão, um maná, e com este pão nosso povo se alimentou por 40 anos. E este pão era um pão de Deus. Jesus então se levanta, olha no fundo dos olhos daqueles homens e diz para eles: olha, eu vou falar algumas verdades para vocês. Primeiro, este pão que esse tal de Moisés deu para vocês não é o verdadeiro pão do céu, porque o verdadeiro pão do céu é aquele que vem da parte do Pai, e quem come do pão do céu não morre. E eu vou falar mais outra coisa para vocês: eu sou o verdadeiro pão vivo que desceu do céu. O nosso passeio ainda não terminou. Eu falei que do lado direito tinha a mesa dos pães, mas do lado esquerdo existia o candelabro, 7 braços. Ah, meus irmãos, pensa no número que o hebreu gosta, é 7. 7 é o número da totalidade. 7 na numerologia hebraica é o número da perfeição. 7 braços. Não existia lâmpadas como esta no tabernáculo. Não existia lamparinas, luminárias, não. Somente aquela luz iluminava todo o tabernáculo. Mas por que, irmão Bruno? Ele disse: eu sou a luz verdadeira que ilumina todo aquele que se aproxima de mim. Só existia uma luz, porque só existe uma luz que pode nos iluminar e que pode afastar as trevas da nossa vida. E esta luz é Jesus. Esta luz é Jesus. Esta luz é Jesus. Você pode estar se destacando no teu ministério, seja no louvor, seja na pregação. O invejoso pode até se levantar, mas não vai prevalecer, porque tu é iluminado. Tu é iluminado por Jesus. João disse que ele veio para este mundo. A luz veio para o mundo, mas o mundo não o conheceu. Mas aqui tem uma igreja que conhece muito bem a luz verdadeira. Onde é que está esta igreja? Onde é que está esta igreja? Se ela está aqui, dá um sinal. Dá um sinal. Dá um sinal de adorador. Depois disso, ainda no lugar santo, havia agora na nossa frente o altar do incenso. Sobre este altar eram queimados certas especiarias aromáticas, com um cheiro um tanto que adocicado. Servia para dar um bom cheiro naquele ambiente. Era algo maravilhoso. E o apóstolo Paulo chega a dizer que uma vez que nós conhecemos Ele, precisamos exalar o perfume de Cristo em nossas vidas. Tem uns que se importam com usar o Boticário, a Natura, Jafra, entre outras marcas, não é proibido, mas acima de tudo, devemos exalar Jesus Cristo em nossas vidas. Era isto que apontava. Mas quando nós chegamos, infelizmente, no lugar santo, na nossa frente agora estava um véu. E o véu separava o lugar santo do lugar santíssimo. O lugar santíssimo era algo que todos os judeus desejavam ir conhecer. Mas somente uma tribo poderia atravessar. E desta tribo, somente uma família. E desta família, somente um homem, chamado sumo sacerdote. E era uma vez por ano que ele poderia entrar lá,
no lugar santíssimo. Sim. E o que havia lá, irmão Bruno? Ora, lá havia a Arca da Aliança. Uma arca revestida de ouro, feita pela madeira da acácia. Sobre a arca havia uma tampa denominada propiciatório. Sobre a tampa, dois querubins, um apontado para o outro. As asas encostavam um defronte para o outro. Mas dentro daquela arca havia pelo menos três objetos muito especiais. Existia o cajado de Arão, que constantemente florescia. Existia um pote de maná, que nunca entrava em estado de putrefação. E o melhor de tudo, existia as duas tábuas contendo os 10 mandamentos ou o decálogo. Esta arca representava a presença de Deus. Ninguém poderia entrar lá, porque poderia acontecer como aconteceu com Uzá. Uzá foi tentar segurar a arca quando ela tropeçou numa carroça e ele morreu. Davi ficou triste, perguntou: quem é que pode se achegar à presença deste Deus? Às vezes alguém não entende por que Uzá morreu, mas eu vou apenas falar uma frase e vou deixar você para compreender este mistério. De boas intenções, o inferno está cheio. Uzá foi reprovado. Então eles tinham uma carta na manga, era o sumo sacerdote. Ele se preparava por 364 dias para entrar naquele lugar. Um ano aproximadamente, jejuando, orando, lendo a palavra. Chegava o grande dia, era feriado nacional, era festa. Ele vai oferecer o grande sacrifício por ele e por nós. E era aquele alvoroço todo, aquela euforia toda. Para a medida de segurança, uma corda, pastor Emanuel, era em volta do corpo deste sumo sacerdote. Por que, pregador? É porque se porventura ele tivesse em pecado e morresse lá, ninguém poderia entrar para pegar o corpo, porque também morreria. Então os hebreus mais fortes ficavam do lado de fora para puxar o corpo dele se por acaso ocorresse este acidente. Além da corda, ele tinha na roupa dele umas espécies de sinos. Estes sinos, quando ele andava, eles ficavam tinindo, ficavam fazendo som. Aí os hebreus entendiam: enquanto tivermos ouvindo o sino, o nosso sumo sacerdote, o nosso único e exclusivo representante diante de Deus, está vivo. E grande era a expectativa. Ele atravessava o átrio e o povo ficava lá, muito alegre, dando glória a Deus. Ele atravessava o lugar santo, o povo estava feliz. Vai ser hoje que o sacrifício pelo nosso pecado vai ser efetuado. E finalmente ele entrava no lugar santíssimo e o povo ficava do lado de fora. Mas um certo dia aconteceu uma tragédia, uma desgraça, algo terrível aconteceu. Acontece, meus irmãos, que os sinos pararam de tocar. Acontece que a corda que outrora estava esticada começou a ficar frouxa, começou a ficar flácida, bamba, até tocar no chão. Os hebreus entenderam o recado. Os hebreus entenderam o sinal. O representante deles havia sido reprovado diante de Deus, tinha sido morto diante da Arca da Aliança. Eles não sabiam se choravam ou se puxavam o corpo daquele homem para fora daquele tabernáculo. E eu acredito que eles falaram as mesmas palavras de Davi: quem é que pode se aproximar diante da presença deste Deus? Os judeus começaram a rasgar as suas vestes, a jogar terra sobre a sua cabeça, e se sentiram impossibilitados, ridicularizados, e compreenderam que o homem nasce em pecado, a sua alma é pecaminosa. Então, queridos e amados irmãos, Jesus de Nazaré foi oferecido como sacrifício verdadeiro. Te prepara para adorar a Deus como você nunca adorou.
Porque tem muitos crentes que não entendem isso, é por isso que não glorificam e não honram o nome do Senhor, porque não entendem, eles pensam que estão impedidos. Os hebreus estavam. Jesus veio a esta terra para resolver este negócio, porque até na época de Jesus ninguém poderia atravessar o lugar santo e ir para o lugar santíssimo. Ora, Jesus então é crucificado sobre o Gólgota, e alguns fenômenos acontecem. Por exemplo, primeiro fenômeno, a terra se escurece ao meio-dia e a luz só vai voltar a aparecer às 3 horas da terra. As pedras começam a ser fendidas, mortos são vistos andando por toda a terra, mas o maior de todos os fenômenos vai acontecer é dentro do templo. Ora, dentro do templo o véu ainda estava lá, o véu ainda impedia os hebreus, os gentios e os gregos de se aproximarem do Senhor. Então é o próprio Deus que vai dar um jeito. É por isso que o véu, pastor Anderson, não é rasgado de baixo para cima, não, o véu é rasgado de cima para baixo. Era Deus dizendo: meu filho, nada agora te impede, nada agora te cala. Pode ser a luta, pode ser a tribulação, pode ser a provação, mas nada tem o poder de te calar, de te impedir de se aproximar da presença dele para adorá-lo em espírito e em verdade. Deus continua no meio do seu povo, o Senhor habita no meio da sua igreja. Por isso confiamos na palavra que diz que as portas do inferno não prevalecerão contra a sua igreja. Só quem é igreja, só quem é igreja, dá um brado de glória, dá um brado de glória. Fique de pé em nome de Jesus, fique de pé em nome de Jesus, adorando e bendizendo o nome dele. Eu quero orar por você neste exato momento e te digo novamente: nada te impede, meu filho, nada te impede, minha filha, de prestar a melhor adoração para ele nesta noite. Aleluia! Oremos a Ele, maravilhoso e eterno Deus, Pai querido, Deus Todo-Poderoso. Nesta hora, Senhor, estamos aqui diante do Teu povo, diante da Tua igreja, meu Deus. Este povo que ouve a Tua palavra, este povo que Te louva, este povo que se esforçou para estar aqui na Baixada Santista, meu Deus e meu Pai, que o Senhor neste instante venha ouvir, venha receber, Senhor da glória, a nossa adoração. Nos renova, meu Deus, nos aviva, meu Pai, e nos abençoa em nome de Jesus. Pai querido, Deus amado, continua conosco, continue nos fortalecendo e nos pondo de pé, meu Deus e meu Pai. Assim nós oramos e por fé, no nome de Jesus, nós agradecemos. A igreja diz: aleluia, glória a Deus. Que Deus em Cristo continue vos abençoando. E nós agradecemos esta maravilhosa oportunidade, em nome de Jesus.